Antes da Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro, a gente vai para Santa Catarina, um pico mais ao sul da ilha de Florianópolis, que funcionou com esquerdas muito divertidas no início deste mês de setembro. Ondulação de leste virando para sul, vento forte de sul-sudoeste, e o meu amigo Cristiano Gerling, do Surf Guide SC, partiu com alguns surfistas que assinam seu pacote mensal de registro de imagens. Chegando lá, tinha uma galera pró também, Iago Dora, mais um time lá da Aprimore Surf. E tinha também Iagê Araújo, Uriel Escossário da Hurley. Cara, esquerdas muito divertidas, e a gente vai curtir tudo isso desse vlog do Surf TV. Deixo vocês com as imagens do Cristiano Gerling, do Surf Guide SC. Em breve eu volto com outros vídeos aqui no Surf TV. Valeu, galera. Um abraço.